E aí, amigos tranquilos, sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. E as clássicas trollagens, porque hoje, meus queridos, vamos recriar uma trollagem que a gente já fez, mas que o menino falou que não era... Eu ia falar não existente, não. Tipo, ele não... existia, não. É, estava presente tipo, no nosso... ele não morava na casa quando a gente fez essa trollagem. Pra quem não sabe, a gente fez uma trollagem na Eagle House 3.0, onde o Eagle supostamente caiu do telhado da casa. Mano, cuidado, cuidado, cuidado. Cuidado, é sério. Cuidado, é sério. Cuidado, é sério. Mano! Igor! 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 Alguém, alô! Conta na real quem caiu com um boneco de pano que a gente tem. E hoje a gente vai fazer basicamente a mesma trollagem, só que dessa vez do telhado da casa com o nosso amigo Flowkey. Foi uma trollagem lá na época que deu muito certo, foi bem engraçado e ela é muito acreditável, porque eu vou explicar pra vocês como vai ser todo o trama daqui hoje. E a gente tem um bom tempo pra organizar isso, porque o Flowkey não está em casa. Ou seja, o primeiro passo é a gente ter o boneco, que alguém sabe onde está o boneco. Deve estar na garagem, que é a zona. Então é a primeira missão, porque pra quem não sabe, a nossa garagem é um belo de um depósito. E achar um corpo aqui dentro... é uma missão um pouco complexa, mas se eu não me engano, acho que aquilo ali é um pedaço dele, né? Não, ele é só as pernas dele. Então segura aí que eu vou na missão. Oi, meu bicho. Vai logo. É um rabo de um bicho entrando aqui pra dentro. Tá bom, quanto mais você põe, mais você volta. Sério? Eu tô com um certo também, velho. Nossa, tem um prego aqui. Mano, isso aqui é um... meu Deus, isso aqui é uma armadilha. Sabe qual é o pior de tudo? Quando a gente for se mudar pra arrumar essa toda, mano, é muita zona. Isso aqui é tudo sem zoeira nenhuma de vídeo, mano. Nada aqui é coisa que não usamos em vídeo, ó. Roleta, roupa de médico, nerf, caixa que deve guardar coisa dentro e tal tá corpo. Ele é sempre muito bem-vindo, né, mano, esse corpinho, né? Ele é bem engraçado. Cara do telhado, o que mais? Ele participou da festa do Cat Dealers. Já, ele é um mito, mano. Esse corpo aí, ele é uma mitagem. É isso, aqui está o Jeff. O primeiro passo para um bom plano é a montagem dele. E essa montagem não tem muito segredo, é bem direta e reta. É basicamente ter um motivo pra gente ter que subir no telhado e tá gravando lá em cima. Como pra quem não viu, a gente recentemente fez um drop test, que é o teste de resistência do iPhone. Do Neox, inclusive, dentro de uma gelatina, a gente subiu lá no telhado e jogou. Tem um iPhone aqui dentro, mano. Olha isso. 3, 2, 1, 3, 2, 1, go! É totalmente incrível que como foi bem, a galera curtiu e tudo mais, a gente tá indo fazer outro drop test. Na real, a gente tem que arranjar um motivo. Que tipo de drop test? Eu vou jogar sem capinha agora. Sem capinha. Sem capinha. Porque falam que o iPhone 11 é bem resistente. A gente vai falar que como não quebrou e a gente sentiu firmeza, hoje a gente vai testar jogar sem capinha. É isso. É o que a gente vai dizer pro Flowkey que a gente tá fazendo. Organizar a escada lá fora. Mostrar todo o enredo de que vai acontecer esse vídeo. E aí é que vai acontecer a trollagem naquele canto ali. E a gente já vai explicar melhor por quê. A ideia é o corpo do Eagle cair exatamente nesse local aqui. Diretamente, porque ele é um lugar de dentro da cozinha, é possível você ver meio que o rastro ou tipo o vulto passando caindo do telhado. E aqui também é um local 100% estratégico pra retirada do corpo. Porque vai simplesmente o corpo lá de cima e sai aqui. Não é uma bola, ele não vai quicar, então ele vai ficar aqui. E eu já vou ter vindo pra cá, porque a hora que a gente botar a escada e subir, eu vou vir pelo lado da casa e vou ficar escondido aqui no chão já me estatelado. O Neox vai jogar o corpo em cima de mim. E o Filipão vai estar aqui embaixo, porque ele na teoria ia gravar com o iPhone, slow motion e tudo mais. E ele vai ser o primeiro a vir me socorrer. Quando ele vier... Pode ser o Duque também. Quando o Filipão chegar aqui, seu objetivo, Filipão, é sem ele ver, né? Você puxar o corpo e jogar pra lá. Porque é só puxar tipo aqui assim, ó. É isso, puxa o corpo e joga pra lá. E já acude o Igor. Já fica me acudindo, fala, Flowkey, pelo amor de Deus. E eu faço o quê? Eu vou ficar preso. Sai correndo. Como eu vou descer? Não, tipo, você volta. Eu saio da lá, mas eu não vou chegar aqui nunca. Isso, tudo bem, você deve esperar um tempo. Eu vou ficar lá em cima olhando. Pra você não ficar gritando no telhado. Aí eu vou ficar aqui e dessa vez, diferente da outra que eu fingi que eu quebrei o pé, eu vou simplesmente apagar. Isso que eu ia falar. Apaga e, mano, sem ficar muito torto, vai, porque essa altura aqui, mano, tá tudo que é osso, velho. É, assim tá bem ruim. É, tá, Igor, vamos melhorar esse alongamento. Eita, lá vai. Eita, posso ir. É a Samara. Esse pé duro tá meio não convincente, velho. Você acreditaria se esse cara assim? Deixa o olho aberto que já dá uma... Não, não morreu, caramba! Olha a altura, acho não, que morreu. Não, acho que não, acho que se pá você, porque é, desmaiou só. Foi de suíte. E essa perna assim tá bem vivinho. Tá vivo? Não, tá bem morto, é isso que eu quero dizer. Ah, tá. Já era, Igor. Então tá tudo certo, é isso? Simples, prático, cai, rápido, eficaz. O Jeffrey agora com a mesma roupa que eu. Sim. Oh, meu Deus. Quem é o Igor? Eu sou o Igor. Eu aqui, ó. Olha, tirando que sua cueca tá toda pra fora, boneco. Tirando que isso tava sendo sua bunda? Não, a sua, a do... Ele ele fez realmente o papel. Aqui mesmo. Estamos com o Jeff, o meninão que vai ser o cara que vai cair lá de cima.
E aí nessa hora, Filipão, está em suas mãos pegar ele somente, e jogar, né, pra trás. Eu sou a parte principal da trollagem, mano. Sou eu, sou João. É bem importante, mas agora tem que subir com esse cara lá pra cima, né? É, já deixa ele lá em cima, vamos botar a escada lá. E aí a nossa ideia é esperar o momento que a gente induziu o Flow Kick, que eu, sei lá, vou falar que eu preciso da panela pra cozinhar depois que eu acabar o vídeo. E aí ele começar a lavar enquanto ele já tá vendo a gente gravar o... Ok. Mas o ponto é, ele tem que manter ele aqui, velho. Isso, então, eu falo assim, no meio do vídeo, quando a gente for subir, eu falo, Flow Kick, só já lava a panela lá que eu vou precisar pra fazer macarrão, pra acabar o vídeo. E a gente vai indo, entendeu? Tá. Aí a hora que ele começar aqui, vai ter que ser o Filipão que vai te dar o sinal lá em cima. A hora que você vê que ele tá aqui lavando realmente... Então eu vou lá pra cima agora, né? A gente faz. Celo. Não, espera ele chegar. Bota, vamos botar o boneco lá em cima. E aí quando ele chegar, a gente explica o que tá fazendo e tal. E é isso, botar uma câmera escondida no meio do mato ali. É isso, bora pra trollagem que... Coitado, porque você tem vezes de dó que ele nunca trola a gente sempre mata o menino do coração. Mano, foi bem sério. Foi bem bravo. Muito, latiu muito. Mano, eu achei que ele ia me comer, mano. Eu precisei revelar os caras, mano, me carregando. E a polícia vai vir aqui, certeza, muito, daqui a pouco, mano. Eu gritei. Gritou muito. O que? Vai lá me dar o Léo. Não! O Léo tá preso. Loki, olha pra cá rapidão, só dá um oi pra cá também. Eu muito, mano, vai vir a polícia, certeza, Filipão. Não, peraí, como? Você, como? Não, peraí. Eu vi o casaco preto cair lá de cima. Que porra mereceu, mano? Vai vir a polícia aqui, certeza, mano. O Filipão gritou muito. Como vocês fizeram isso? O Filipão gritou muito, mano. Eu tô muito preocupado da polícia vir aqui, real. Vai indo aí. Igor, eu juro que eu vi você cair. Aqui, ó, vem cá. Olha ali, pega ele ali. Ai. Yeah, he thought he broke his phone. Yeah.
Não, it's not everything okay, sorry. Nossa, mano. A mulher achou lindo que ia dar merda, velho. Tinha que dar por isso mesmo, pra você ser. Eu tô no inferno esse. Nossa, mano, eu tô muito p, mano. Não tá dando mais, velho. Mano, eu falei, mano. Daqui a pouco chega a polícia, essa vizinha já tá ok. Olha, tá puto. Olha o que vocês fazem, mano. Olha o fala tipo baixo. De coisa que vocês fazem, fala. Eu tive que falar pra ela que você achou que quebrou o celular. Ela achou que quebrou o celular. Chama o Duque, chama o Duque. Duque! Vem. Vamos. Duque! O celular passou muito do... O cara tá morrendo. Mano, vai dar a polícia. Mano, eu gritei muito, né? Eu gritei muito, eu tô falando. Eu sei, foi muito convincente, mas eu falei, vai dar merda. E o Duque latindo quase me comendo, tu mano. Tu gravou a mulher falando? Eu gravei. Tá... Eu entrei no seu desespero de um jeito, mano. Você não tá entendendo nada. Foi meu casaco. A chave ele pegou, voltou. Eu pego a chave, ele se entendeu. Quero que o papai deu. Cara, eu tô em choque com essa trollagem. Nunca foi de 0 a 1 milhão. Acho que foi uma das piores trollagens da história. Duque, obrigado por me proteger, bebê. Ou era meu grito que tava assustando ele? Não sei, mano. Eu tô bem desesperado, confesso. Vamos tirar o Nexo lá do telhado e a gente volta pra finalizar aqui. E bom, galera, que trollagem, meus amigos. O Flowkey já até foi embora pra academia, até o Nexo descer e tal. Ele tava atrasado e a gente matou um menino do coração. Então, o mínimo, vamos fazer o seguinte. O canal dele vai estar aí na descrição. Vá lá no canal dele, manda hashtag te amamos, Flowkey. Flowkey, você é lindo, maravilhoso. Porque, coitado, essa trollagem realmente foi outro nível. O Filipão atuou muito Duque latindo, praticamente me mordendo. Eu tentando fingir lá que eu tava apagado. Eu tava lá em cima, eu não conseguia ver, porque se eu ficasse na borda eu ia cair de verdade. Uhum. O que eu escutava parecia cena de filme, mano. O Filipão gritando, o cachorro latindo, o Flowkey entendendo nada, mano. Não, a vizinha, mano. Eu falei, vai dar a polícia. Gravei. Vamos esperar pra ver o que vai acontecer. Espero que ninguém venha aqui desesperado e tal. A minha desculpa foi o que veio na cabeça, foi péssimo. Ele achou que o celular caiu, mano. Eu tinha que ter falado que o Duque mordeu alguém, sei lá, mas já tava tudo bem. Ia fazer mais sentido, mas por favor, explode o like dessa trollagem. Realmente foi outro nível em todos os sentidos, a trollagem, a altura, tudo. E a gente vai ficando por aqui, galera. Se você não é inscrito, se inscreve pra acompanhar os vídeos novos todo dia aqui. Um beijo do Goku a vocês. Um beijo nosso também a vocês. Até amanhã e falou!